Estamos hoje aqui na zona de Valdemelhaços a entregar contentores para a recolha de rubos, resíduos urbanos biodegradáveis. Este é um projeto que nós iniciámos o ano passado. Fomos o primeiro município da Península de Setúbal a fazer esta recolha. Estamos agora a ampliá-la. Houve um período para a aquisição dos equipamentos, portanto foram adquiridos 6 viaturas para dedicarmos a este serviço. Foram adquiridos também os contentores castanhos para possam os municípios participar nessa recolha e agora está-se a proceder às ações de sensibilização junto da população. Qual é a vantagem dos rubos relativamente aos resíduos sólidos urbanos, que são os resíduos recolhidos nos contentores verdes? É que os rubos têm uma valorização energética, por um lado, e por outro lado, também do ponto de vista ambiental, aquilo que resulta do tratamento desses resíduos é um composto que pode ser usado na agricultura e, portanto, há um aproveitamento de todo esse produto que vem nos contentores castanhos e que é preparado pelos munícipes, que depois na central de valorização orgânica é tratado, dá origem a esse composto e há também o aproveitamento na produção de energia, que é também uma energia limpa, portanto ganhamos todos do ponto de vista ambiental e do resultado final, porque não levamos resíduos para aterro e esse é o nosso objetivo.